E aí, Hidros, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Pedro. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Hidroplays. E hoje, pessoal, ao som dessa linda trilha sonora que me lembra muito Naruto Shippuden, com a trilha sonora da Akatsuki, lhes trago Halo 5 Guardians. Pessoal, para os fiéis jogadores de FPS no PC, vão perceber uma leve queda de frames de 60 para 48, 52, porque eu estou gravando pelo OBS, que eu tive muitos programas, ó, eu até removi daqui o meu querido programa da placa de captura, olha aqui essa tela do meu PC, eu tive muitos problemas com a AverMedia, mas eu consegui dar um jeito de gravar, porque eu nem estava conseguindo... Eu nem estava conseguindo gravar. Joguei um pouquinho aqui só para pegar um pouco os comandos dos controles. Vamos iniciar aqui uma nova missão. Primeiramente, deixa eu ver como é que estão as configurações de áudio e vídeo. Vou deixar as legendas ligadas. Caso esteja acontecendo... Ó, eu já coloco aqui para a volume das vozes já se sobressair em relação aos efeitos do jogo e à música. Mas caso isso ainda não seja completamente... vocês não entendam completamente o que falou, é só pegar e ler a legenda. Então, vamos lá. Spartan Locke. Passei anos suficientes com Oni para saber a verdade. Quando isso acabar, depois de tudo o que eu fiz, vão mandar você matar nós dois. Esquadros Iris, nas últimas 72 horas, 5 colônias viveram eventos idênticos. Destruição em massa de origem Forerunner. A doutora Catherine Elizabeth Halsey entrou em contato. Ela diz ter informações sobre esses ataques. Halsey está com o Covenant na superfície de Kamchatka. Sua missão é passar das linhas inimigas, pegar Halsey e trazê-la até a Infinity. Um aviso. House está com o líder supremo do Covenant, Joe M. Dama. Se tiverem a oportunidade... Entendido, comandante. Boa sorte, Spartan Locke. Desligando. Rastreador ligado. Positivo. Aí, antes de saltar, alguém quer dizer alguma coisa? Se Deus pode ouvir como eu tô assustado, todo mundo pode. Locke, paga a primeira bebida depois? Você pede, você paga. Esquadra Osiris! Sinal verde. Inimigos!
Atenção na comunicação. Positivo. Buck, Tanaka, na segurança. Sim. Sim. Começamos aqui na gameplay. Cara, vou ser sincero pra vocês. Parece que cada jogo que eu jogo... Eu lembro quando eu joguei a primeira vez o Forza Horizon 2 e o Forza Motorsport 6. Mas esse início de gameplay do Halo 5 conseguiu me impressionar ainda mais. Cara, isso aqui me impressionou mais do que quando assisti Exterminador do Futuro no cinema, velho. O som no headset, tudo. Halsey e Damas estão numa estrutura Forerunner adiante. É o nosso alvo. A Halsey chamou a gente? Disse que tem alguma coisa acontecendo. E deu as coordenadas pro Capitão Lesk encontrá-lo. Deve ser importante. Ou uma baita armadilha. Igual eu tava falando, a sincronização de áudio, imagem, tiroteio... Combate corpo a corpo, tudo. Valeu, elogio. Percebi. Cara, eu tenho que trocar essa arma, velho. Aí. Eu não entendi o que você falou. Vamos ver quem vai sacar essa referência, hein? Pera aí, você não terminou. Tchau, amiguinho. Tudo limpo. Avancem até a posição da Halsey. Soldiers Forerunners! No penhasco, atrás deles! Ué, estão fugindo por quê? Já sabem o que lhe aguardam? Os soldiers se teleportaram pela parede de gelo. Investida Spartan? Uou, cara, que maneiro! Vambora! É, foi um bom abate. Ganhei um tipo especial de granada aqui, ó. Prometheus, por todo lado. Daria pra pressionar pelo meio, mas é difícil. Talvez seja melhor flanquear. Flanquear? Atirem com um fim. Não acham que vão me pegar assim, né? Eu agradeceria por uma ajuda, hein? Boa. Não, rifle não. Tem que ficar, tem que ter visão de jogo, meu amigo. Eita.
É aquele teleportador. Oi! Foi uma boa conversa. Vamos ver quem vai sacar essa referência também. Ah, as duas é do mesmo filme, tá? Tchau, amiguinho. Cara, controlar o recuo da arma não é muito fácil. Caraca, velho, olha esses canhões, mano. Deixa eu prestar atenção aqui, né? Já era. Muito obrigado. Área limpa. Em frente. Bom trabalho, gente. No briefing, percebi que a doutora Rossi perdeu. Olha, todos os destroços aí. Quando foi isso? Foi o Joe. Não sei quando ou por quê. Não foi uma discussão, ou ele teria cortado a cabeça dela, não o braço. Pelo visto, esse cara é monstro, hein? E aí, filho, você vem ou não? A porta tá fechada. Estação de segurança Forerunner. Deve estar bloqueada. Tem como levantar? O Artemis analisa sistemas Forerunners. Deve ter um jeito de passar. Esse Artemis é um dos seus brinquedos do ONI? Parecido. Convenci a comandante Palmer a dar protótipos pra gente. Sistemas analisados. Tem um interruptor perto do topo da sala. Vamos ver. Isso deve servir. Varredura completa, serviu. A porta abriu. O Artemis conseguiu. Locke, escuta só. Com licença. Traga o Kraken. Ali está o Kraken. Caraca, véi. Vamos ver isso aqui por aqui, é melhor. Mantenham a posição. Ganhem tempo. O Joe se desesperou. Como você aprendeu a falar Sanhili, velho? Quando eu era criança, passei 6 meses à deriva no espaço num transporte diplomático. Eu podia ficar entediada ou usar esse tempo para aprender. Boa ideia. Eles me seguem, pelo visto. Não importa pra onde eu vá. Pelo que deu pra ver na CG do começo, o nosso time é bem capaz. A garota de vermelho, a mulher de vermelho, é muito boa em combate corpo a corpo. E tem um ali que é perito com escopetas. Temos que chegar do outro lado do campo de batalha. Cuidado com o Kraken. Os Covenants estão tentando usá-lo para passar dos Prometheans. Acho melhor não ficar no meio. Você acha? Errei. Cara, nesse lugar, certeza que os caras vão atacar a gente de tudo quanto é lugar. Muito obrigado. Isso me lembra muito a Sheva em Resident Evil 5. Amigo, você tá me tirando, né? Filho da mãe. É,
se bem que aquela pistolinha ali não é lá essas coisas. Acho que é a terceira vez que eu tô reclamando dela aqui. Certa? Esse teleportador dá trabalho, hein? O Kraken tá recuando. As defesas for runners foram demais. Caramba, velho. Eu tô recebendo ataque do Kraken, né? O escudo da minha armadura rompeu. Indo até a Rolf. É, pelo visto a gente não terminou de eliminar essas aqui, né? Deixa de existir. Mano, esses caras têm uma mira consideravelmente muito boa. Os nossos inimigos, não o... Eita! Ah é? Vai! Fala muito, fala muito. Mais um golpe novo que eu descobri aqui agora. Uou, é impressão minha ou o ataque dele acertou? Mano, tem que destruir aquele canhão. Elimine aquela corrente. Não tará nada não, não tará não. Aí, você virou pó, rapaz. Área limpa. Área limpa. Olson e Endama estão em algum lugar dessa estrutura. Vamos levar o nosso alvo pra casa e acabar com o Covenant de uma vez só. A autoridade de Endama deve ter sido abalada sem os Prometheans. Ganhou vários seguidores se passando por um Prophet Forerunner. Joe M. Dama é um oportunista, não um líder. Era questão de tempo até que sua versão do Coven começasse a ruir. Bom, por mim, poderia ruir um pouco mais rápido. A Halsey está a uns 100 metros. Consegui imagens de novos glifos Forerunners. Um é totalmente novo. Executar o outro no sistema revelou que contém um design semelhante ao antigo símbolo Sanhili. Esse símbolo se referia a um demônio que dorme no solo e não deve acordar. Não tenho certeza da relação com o sinal. Mikes! Um novo tipo também. Como reportar o meu bando? Fogo na armadura quebrada! E acabou as minhas granadas. Vai substituir a nossa pistola. Não podem chegar a Ross. Precisamos dela viva. Uau, que delícia. Nossa, já destruí? Lança!
Ah! Cara, o ataque desse bicho é muito poderoso. Parece que ele ignora o escudo da armadura. Área brilhante, tá vulnerável. Atirem! Não fora, vai. Sem energia. Aí, deu uma escapada. Vamos carregar as armas um pouco, né? Ei. E aí, filhão? Quase limpo. Continua impressionando, Osiris. Isso aí, tomar uma distância daquilo ali, né? Ah, aquilo explode, como eu penso. Como eu vi no outro carinha lá. Lá em cima, ó. Lembra aquele primeiro? Perigo eliminado. Vamos até Halsey e Joe. Bom, pessoal, eu acho que eu vou estar encerrando esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Este primeiro vídeo vai ser um pouco mais longo pra mostrar um pouco mais da interação do jogo. Espero que vocês tenham curtido e que vocês também assistam os próximos episódios. Eu estarei postando episódio de Halo um dia sim e um dia não. Até o próximo vídeo. Qual é o problema? Vários. Quer discutir os pontos frágeis da reconciliação casual? Mais sarcasmo, humano. Então aprendeu alguma coisa comigo? Você disse que poderia acessar. Eu posso, porém não disse ser capaz de acessar instantaneamente. A situação da segurança está. Não há tempo para hesitar. Você também me respeitará como a mão da idade que merece. Parece que os seus dedos estão se rebelando, mão. Chega! E aí, belezinha? Bom trabalho. Alvo avistado. Aqui não serve as minhas necessidades. Quando ela fizer outra transmissão, vou triangular... Você disse, doutora! Você está perseguindo sombras há semanas sem sucesso! O Capitão Lesk quer conversar com você. Vocês demoraram.